Boa noite, galera. IA Podcast, mais uma edição aqui super especial para vocês. Já agradecendo a todo mundo aí que está presente, que vai entrar. Agradeço também a nossa parceira de sempre aí, desde o começo, a Body Muscle Suplemento, hoje fazendo aquele sorteio para vocês daqui a pouquinho. Agradeço também a IA, IA Podcast é o nosso, a Imperos Store, a nossa loja, que está aqui junto com vocês também, né? Logo, logo, um mega sorteio, boné, camisa, agasalhos, novidades chegando também. Imperos Store, ok? Hoje, dois super amigos, né? Eu sempre falo para todo mundo que a gente não é simplesmente convidados especiais. Além de tudo isso, são amigos, né, cara? Hoje, o meu grande amigo, parceiraço aí, atleta Alisson, do Men's Physique. Gutão, Guto, novo CEO aqui da Body Muscle Suplementos e sócio também. Gutão, seja bem-vindo aí, cara. Obrigado por você aceitar meu convite. Obrigado por estar aqui fazendo esse sorteio que você vai falar um pouquinho. Alisson, dispensa comentário, você é sensacional. Cara que já está aí faz tempo, tá aturando. Me aturando não é fácil, você sabe disso. Cara... O cara, eu falo sempre, mano, o cara pra estar aqui na Imperios, ele tem que ser muito bom, porque os caras são chatos. Você tá chegando aqui, você vai ter esse privilégio. Mas, Gutão, me fala aí, mano, quem que é você, quem que é o Guto? Primeiramente aí pra nossa galera, nosso público aí, se apresenta aí, cara. Fala, Germão, obrigado pela oportunidade, pelo apoio, pela força que você tá dando aí. Me recepcionou bem, demais, tá ajudando dia a dia. É nóis. E, Germão... Pra todos aí, boa noite, eu sou o Guto. Cara, eu sou um sonhador, aventureiro. Um louco? Meti o louco, troquei de profissão depois de 20 anos. E cara, é isso, eu acho que a vida é assim, né? Eu acho que chega um momento que ou a gente mexe ou você fica parado, cara. Boa. E se ficar parado, o trem passa por cima. Alisson, e você, cara, além desse atleta aí, quem que é você? Que os caras que estão te conhecendo, estão te vendo aí. Ninguém te conhece pela primeira vez, quem que é o Alisson Men's Physique? Cara, meu nome é Alisson, tenho 29 anos, tô na Imperios aqui desde 2016, basicamente. Trabalhava numa academia aqui perto. Tudo isso, mano, 16? Desde 2016 já. Fazer aí uns 4, 7 anos já, né? É tempo pra caramba, velho. É, como você disse aí, tem dia que, que tá com o rabo virado aí. Que aí é mais puxado. É, mas faz parte do... Cara, eu descobri uma coisa na vida, é o seguinte, velho. Que as verdadeiras amizades, os amigos, as correrias, a gente descobre nessas horas, né? Que é muito fácil você chegar aqui e falar assim, mano, tô teu parceiro, né? Sou seu amigo e tal. Mas na hora que a gente fala aquilo que às vezes o coração tá cheio de monstro, né? De pré-treino, às vezes a gente fala algumas coisas que desagradam. E eu sempre falo que o verdadeiro amigo é aquele cara que fala um monte de caca, velho. Mas na hora a gente... Show, velho, chega aí, vamos bater um fio ali no fundo ali que... Acho que eu falei merda pra você. Você falou merda, a gente se acerta. É o que eu acho, né, cara? E a gente tá aqui se conhecendo nesse papo legal. Nesse decorrer desses anos aí já... Graças a Deus não teve tantos problemas assim. Foram mais... Verdade, né, pontos positivos do que negativos, né? Se compara. Mas faz parte do processo. Mas né? Me fala aí, o que é que você hoje, né? Hoje onde, o que você está fazendo hoje? Qual que é a tua pegada hoje? Trabalho como professor desde 2015 já, né? Comecei como estagiário. E trabalhei numa academia chamada Training. Depois eu vim aqui para uma academia chamada Sport Gym, se não me engano, é antiga, que agora fechou. E depois de lá para cá, chegou um dia que eu queria competir. E Campinas em si não tinha tanta referência de fisiculturismo em si. Era raro, né, mano? Era você querer fazer alguma coisa, você tinha que ir do outro lado, né? Sim. Era ou era aqui ou era o Ordin. Só que o Ordin era muito mais longe e aqui era bem mais perto, mais fácil. E eu vi um dia aqui que a minha intenção não era nem treinar, nem nada do tipo. Eu não sei se você lembra daquela conversa. Eu não lembro o nome daquele maluco, mano. Você veio com ele lá. Chamava Tiozão, ele chamava. Chamava Tiozão. Gente boa pra caramba. E era pra eu queria treinar pose, saber se tinha alguém que pudesse me ajudar, me auxiliar um pouco. Porque na época, Men's Physique tava começando ainda. E aí eu não tinha. Eu treinava bastante, sempre fui muito estudioso pra isso. Mas aí não tinha ninguém exatamente, uma pessoa que já tinha competido.
Aí você tinha me indicado, acho que não me engano, o Caio, que tava. Ah, o Caio que tinha competido uma vez aqui. Lá, né? Isso. Aí eu fiz umas poses aqui e tal. E beleza, fui embora, tranquilo, porque até porque eu tava de férias da outra academia, no caso. Aí tava de férias, aí o que aconteceu? Parece que é coisa predestinada pra acontecer, né? O Gabriel quebrou o pé, quebrou o dedo na época. Acho que caiu uma anilha no pé. Anilha é verdade, velho. Caiu verdade. No dedo dele. Caramba. E você tava sem ninguém aqui. E eu tava de férias, você falou assim, nossa, não sabe de ninguém que queira, que possa me ajudar aqui e tudo mais. Eu falei assim, se quiser eu posso ir, mas eu só tenho o problema que eu preciso comer, tá, o horário e tudo mais. Você falou, não, esquenta não, aí fica tranquilo, pode ir, hora de comer, você come e tudo mais. Aí de lá pra cá eu vim, e aí no que eu vim aí eu comecei ficando. E aí eu já saí da outra academia, continuei aqui, e de lá pra cá fiquei muito tempo. Aí eu fiquei trabalhando pra vocês aqui, a maioria da parte fiquei dando personal. Mas sempre vinculado com a daquela academia, época, né? Lá que quando você começou, depois da hoje, né? Depois da. Depois que você se formou tudo, mudou? Era o que você esperava? Assim, o leque do. Porque assim, quando a gente tá fazendo a faculdade, né? Qualquer coisa que você tá fazendo, qualquer trampo que você tá fazendo, quando você se forma, tem muitas pessoas que, pelo que me passaram, tem frustrações. Que às vezes não é aquilo que esperava. E tem pessoas que não, que é muito mais. O que é que você achou depois que chegou o profissional que você é hoje e antes, mudou alguma coisa, assim, tipo, em todos os sentidos, ou pouquíssimo? Então, eu aprendi a me valorizar meu serviço muito mais. Legal. Coisas que no começo não fazia? A gente abre muito as pernas pros outros. É. Ah, pode trocar tal horário? Pode. Ah, tem como fazer um desconto aqui, tem como fazer não sei o que ali. E sempre essas pessoas que mais pedem são as que mais dão mancada com a gente. E o que mais a gente quer ajudar. E é sempre de onde você menos espera onde vem a enrabada, vamos dizer assim. E aí você fica meio frustrado, você começa a criar, vamos dizer assim, não desgosto pela profissão, mas você começa a tipo, ver os lados negativos da coisa. É outro lado, né, mano? Não sei, é uma coisa que você não via e que se você não chegar. Porque a gente, eu tive muito disso, cara. Daqui a pouco você vai falar da sua experiência lá no seu trampo, não sei se acontece. Na nossa área, a gente tem eu tinha esse desejo, tinha assim. É de querer ajudar. Não, quero fazer acontecer. Não, quero ajudar. Aí os caras cobravam, não, sou seu, pra mim que sou seu amigo, quanto é que você vai fazer, sabe? Aí você, beleza, você fazia, dava o máximo, porque o cara, a maioria, falava que você não tinha uma baga, não tinha um trocado, né, a moeda. Aí você percebeu os caboclos tudo nos panos, mano, tomando umas cachaças cara pra caçando. Entendeu? Os caras indo em rolê. É, combusão de 300, 400 reais, não sei o quê. Aí então, pra pagar personal, chora. Porra. Nossa, isso aí no começo eu até relevava mais, mas hoje em dia eu já não relevo mais não. Hoje em dia eu tentei separar bastante essa parte. Então, porque... mas a gente, cara, a gente aprende na base da paulada, Gutão. A gente, tipo, você tem que sofrer, porque a faculdade é uma coisa. O dia a dia, sabe, é diferente, né? No seu caso aí, o que você fazia antes lá? Como é que era a tua pegada? Você tá vindo de onde, velho? Cara, eu era bancário, né? Vim sempre na batida, mas nunca agência, sempre trabalhei com financiamento. Lá não tem esse tipo de problema não, assim, tipo... Cara... De querer ajudar amigo, cara... Cara, se aproximar... pior que tem, porque assim, ó, eu sempre trabalhei com financiamento de carro. Ah. Então sempre tinha aquele amigo, pô, preciso comprar um carro, pô, você me ajuda... Aí, pô, quantas vezes, pô, você ia lá fazer correria pro cara, achava o carro, tudo, o cara falava, puta, comprei em outro lugar. Entendeu? Tipo, pô, eu deixei de, pô, trabalhei, pô, corri, tirei um tempinho ali, dava uma força, mas era pouco, tá, ô Jaime, porque eu chegou um momento que você quer comprar um carro? Procura tal loja lá e vai lá e se vira. Eu indicava, mas assim, alguns momentos eu corri, mas... Chega uma hora que não é fogo, né? Então você mexia com o banco, então, o seu trabalho sempre... Pouco tempo você estava nessa área? Cara, faz um mês ontem eu saí, né, da última empresa que eu tava. Mas assim, Jaimão, cara, sempre me esforcei, sempre me dediquei. Quem me conhece sabe. Sempre fez isso? Sempre fez isso. Tenho ótimas referências na rua aí. Mas sabe quando chega aquele momento que você fala, cara, não tá dando? Mas bancário pra... Body muscle, dono de loja. Cara, e aí, velho? Era assim, Jaimão, eu sempre tive um sonho de tipo, cara, eu quero trabalhar pra mim. Mas, cara, sempre cumpri com minhas obrigações, sempre corri. Mas chegou uma hora que eu falei, puta, não tô legal. E eu sou um cara que eu me incomodo muito, sabe? Tipo, puta, não é quem eu sou. E já fazia um tempo, o Serginho, hoje meu sócio, né? Já fazia algum tempo ele, pô... Vamos montar alguma coisa junto?
Falei, porra, Serginho, cara, eu não sei fazer nada, velho. Eu não sei trocar uma lâmpada. Você nem, nunca mexeu com Nunca. Ramo de loja, de suplemento. Não, mas assim, sabe uma coisa que começou a dar uma... Maquinada. É, que a gente acompanhou, a gente fez uma gravação do Projeto X aqui. Verdade. E os meninos sempre brincavam comigo. Butão é uma empresária. Cara, todo BO eu resolvia, ajeitava a gravação, até coisa impossível. Encontramos com um atleta, quero agradecer também ao Iago Amaral. Abriu portas, poxa, pra gravar, ensinou pose pra molecada. Pô, é um atleta pró. Bom. Conhece ela? Não. Iago Amaral, atleta Daniel Millen. É o que? É o que? Class? Class? É, mens. Mens. Top, top. E então, cara, e aí, tipo, uns meninos, pô, você é empresário. Aquilo ali ficou, plantou a semente. E eu tava meio que já desligando do trabalho, sabe quando você já não tá rendendo e tal? Falei, puta, cara, não sei, vamos ver. Aconteceu de sair da empresa, primeira coisa, falei com o Serginho. Falei, cara, pô, saí do... Serginho com aquele coraçãozinho, é, não queria ajudar, né? É, então. Sempre fechado, né? É, então, é coração peludo dele. Aí eu peguei e falei, cara, a gente precisa trocar uma ideia. O que aconteceu? Eu falei, cara, a partir de hoje eu não trabalho mais pra ninguém. Eu quero fazer o meu corre, quero trabalhar pra mim. Falei, porra, beleza, quero trabalhar pra mim, o que eu vou fazer? Fui pra casa, nesse mesmo dia já tava com a minha esposa, quero mandar um beijo também pra ela. Tem filho, Guto? Não, ainda não. Mas tem uma sobrinha linda, Pepe. É. Deve estar me assistindo, certeza. É. Vai até dormir em casa hoje. E então, Germão, conversei com ela, falei, meu, não tô decidido. A partir de hoje eu não trabalho pra ninguém. O que eu tiver que fazer pra colocar o sustento bateu, aqui, eu vou... O fio com o Serginho bateu, chamou você já... Aí ele pegou e falou, Gutão, a gente já conversou várias e várias vezes, porta tá aberta, o que você quer? Falei, quero. Cara, vamos fazer acontecer? Vamos. Falei, só que é o seguinte, me dei 30 dias de férias. Não me enche o saco. Aí eu, no outro dia eu comecei a encher o saco dele, velho. Não aguentou ficar em casa. 3 dias, Jaime. Isso que a gente ia começar a partir de ontem, né? Junho. Jaimão... Deu uma semana, você acompanhou o processo, desde o dia que eu cheguei aqui, você já viu como que tá a parada. Mudou, né, cara? Cara. Ali é impressionante, cara, assim que a quando você, o bom de você pegar pessoas que tá querendo, quer fazer acontecer, é que você não fica acostumado com um X ali, tipo assim, é só um X, eu vou puxar a perna do X. Exato. Aí eu vou mudar a cor do X, sabe? Então, tipo assim, a Bore hoje, que quem viu lá atrás e quem tá vendo agora, a mudança é grotesca, em todos os sentidos. Não só, eu não tô falando só de produtos, tá ligado? Mas o ambiente já tá diferente. Pô, já tá caramba. Na pegada que ele entra e sai de... Você tem ido lá, alguma coisa assim? Não cheguei pra sala não, mas eu lembro de como que era. Não, assim, ele tá bem, sabe, assim, que... Não tô falando que antigamente nunca teve isso, que não, muito pelo contrário, né? Já teve muito altos e baixos, como tudo. Mas assim, aqui é mesmo esquema da academia, cara. Nossa academia, cara, quando você vem treinar... A galera fala que tem isso, manja, que gosta do ambiente, gosta da galera. É um pessoal que vem pra treinar, a gente não vem pra ficar, sabe? Então o lugar, ele passa a energia que os caras têm. Exato. Entendeu? Então se você tem aquela energia positiva de fazer e de acontecer, cara, é fenomenal. Exato. Entendeu? E isso daí, ô Jaime, é uma coisa que a gente conversou muito, aí, o Serginho, que o Serginho também tava precisando de uma pessoa pra dar uma ligada, entendeu? É, tem que ter, né, Gutão? E... Sempre botei esse olhar de fora. Exato. E a gente uniu forças e eu peguei e falei assim, cara, sou chato pra caramba, porque assim, meu, pra mim, já que é pra trabalhar... fazer bagulho de financiamento de carro, mano? Não, e outra. Eu falei, se for pra gente fazer, meu, eu não tô aqui pra brincar, cara. Eu tô aqui porque... Lá, e não é o cara que a gente xingava, então, pra nós de fazer comprar... É que lá eu trabalhava com o dinheiro dos outros, agora tem que trabalhar com o dinheiro dele, aí tem que ser mais chato mesmo. Não, e além do dinheiro dos outros, eu vendia dinheiro, porque... Eu vendi o dinheiro. Exemplo, lá, se desse alguma merda, o dinheiro é do banco. Exato. Aqui o dinheiro é seu. Cara, aí tem que ser mais. Mas vou falar mais as porradas vinhas pesadas, viu? Cara. Ô, porque... Alisson, tem planos, velho? Como é que tá os teus planos pro futuro? Assim, profissionalmente, tipo, competição. Como é que tá você aí, assim, na tua cabeça hoje, os teus projetos de competição? Competição, então, vamos lá. Eu competi no começo do ano, agora em março, em Campinas. Não fui tão bem, porque eu tinha uma coisa na minha cabeça, como que era. Eu queria me testar, queria fazer um tempinho que eu não competia, devido à pandemia também e tudo mais. E a última vez que eu competi, eu acabei ficando em segundo. Perdi, se não me engano, perdi até foi pro Serginho, que a gente foi lá... Putz, eu não lembro onde foi, que o Capoeira também foi. Os caras são ruins de ver. Eu lembro desse episódio. Lembra? Eu não lembro a cidade que foi. Era Naba, né? Era Naba? Era do Aurélio. Da... Era do Aurélio. Do Aurélio?
Não, pô, era Veneno. Era da Giane. Era da Giane. Isso. Da BBF. Nem sei se existe ainda. Acho que mais. Eu acho que não me engano, a última vez eu competi foi isso daí. Eu fiquei em segundo. E fazia muito tempo. Tava bem relaxadão. Só treinava bem mais ou menos. Tava sem usar nada. Tava bem tranquilo disso daí. E aí eu quis. Ano passado eu já voltei a treinar bem. Voltei com as coisas normais. Voltei a fazer mais dieta. E aí eu queria me testar, porque sempre tive dificuldade em ganhar peso. Meu problema sempre foi esse, nunca foi secar. Então o que, que eu fiz? Falei assim, eu vou tentar fazer uma preparação perdendo o máximo, o mínimo de peso possível, no caso, né? Eu comecei com... A minha meta era tentar subir com 80 quilos, 81. E porque eu sempre subi com 77, 76... E hoje em dia não tem como você subir hoje, com esse peso hoje, mais. Hoje é impossível, hoje o Classic... Tá, mas aí, cara... É, você, né? Você. É, qual que é a sua visão em relação à tua categoria hoje, em relação à nova federação? Porque cada uma. Há um novo padrão, né? Um novo padrão da categoria da Mas esse padrão são para todas as filiações ou só mais não, pela. Não, é tem a BTFF, ela é um padrão bom também. Porém, é de outra federação. Mas o que você acha dos caras hoje? Da BTFF. Dos body physique. Eu acho que é mais acessível, vamos dizer assim, hoje em dia. Se eu fosse para a BTFF, seria mais acessível. Eu não sofreria tanto. Não precisaria sofrer tanto usando as coisas, comendo muito, para chegar a me enquadrar no padrão. Diferente da Monster Contest. Hoje os caras estão muito grandes. Mas o que você acha desse novo padrão? Assim. É bom, não tô dizendo que é ruim, é uma coisa boa, porque tipo, elevou o nível. Os caras são muito grandes, muito secos também. A perna dos caras, na bermuda, puta que pariu. É gigante. Você lembra lá no começo quando era joelho, né? Era um joelho, né? O Mês era qualquer um cara que treinava e nem. O primeiro fator que os caras falavam, mano, não tem nem pra que ter perna, né? Você lembra? Exatamente. E hoje não, cara. Hoje os caras estão muito top, né? Hoje, irmão, só um exemplo. O último campeonato do projeto que a gente levou a molecada lá. Cara, o cara que ganhou a Men's, ele foi overall na Classic. Cara, falar pra você, porra, que o cara da Muscle Contest, o moleque que ganhou overall da Men's Physique, ele ganhou overall da Classic Physique. Entendeu? Ele era um baixinho de 1,70 de altura. Mas você não acha errado, velho? Porque não é um padrão. É o mesmo padrão para as duas categorias. Se eu sou Men's Physique, eu vou na Classic e vou na Open, sou campeão dos três, eu sou o quê? Cara, isso aí acontecia muito no Jandira. Na Copa São Paulo. Mas é quando eu atribuí isso aí aos caras quando não tinha muito atleta, sabe? Mas, cara, aí eu contestei isso uma vez lá, eu acho que os caras não curtiram muito a minha ideia. Porque o que é então? Não existe uma norma, não existe um manual. Concorda? Existe. Agora, se eles seguem ou não, é outra coisa. Mas aí você. Que nem eu lembro uma vez que eu preparei uma atleta. Né, que era na época da Wellness, você não poderia ter o abdominal profundo, nem profundidade de corte, era cortes suaves. Exato. Leves marcações. Marcações. É. Aí a gente chegou lá e via uma atleta absurda, velho. Top, não é que é feia. Mas, porra, marcações suaves. Marcações suaves. Aí você fazia, chegava lá, né, entendeu? E aí? Você chega lá, vai o meu Wellness, mas é na categoria, mas chegava lá dentro, parecia uma figure. Mas parecia uma woman com uma brocada. Mas né? Hoje, você, como atleta physique, né? Você vai entrar nessa pegada também de querer. Quanto o peso dos caras hoje que você vai competir? Eu não digo nem questão de peso, por exemplo. Hoje eu tenho até com um peso razoável. Eu comecei, eu entrei em um off agora, comecei com 80 quilos, agora eu tô com 87. Mas ainda falta volume, falta maturidade muscular. Não adianta eu querer subir só peso por peso e não ganhar volume. Estou um pouco maior do que quando eu competi, mas mesmo assim eu acredito que até final de agosto eu consiga entrar num volume razoável. E a minha tendência é fazer um cutting mais tranquilo, sem perder tanto volume, sem definhar tanto, fazer uma coisa mais suave a longo prazo. E se tudo der certo, talvez subir no Fit Pira em novembro, essa não é tanto a pretensão principal, mas subir no final do ano aqui em Campinas de novo, que vai ter, se eu não me engano, é 16 de dezembro. Eu vou fazer um pré-contest tranquilo, se eu ver que dá pra subir no Fit Pira, sem precisar apertar tanto, então, vou. Então, hoje, há mais ou menos o invista, assim, a preparação, se você conseguir chegar, vai ser Fit Pira.
O principal, o certeza, é o Muscle Contest. Uhum. Talvez, se tudo der certo, se eu ver que eu vou me caminhar bem, se conseguir secar e conseguir segurar volume, eu vou no Fit Pira também. Pra, vamos dizer assim, testar uma finalização, até porque eu errei nessa finalização que eu fiz agora. Como eu mesmo me preparei, eu fui com uma coisa na cabeça e chegando lá eu não fiz o que eu me programei pra fazer. Entendeu? Eu não ia cortar água, eu não ia zerar carga, eu não ia. Mas chega na hora, você começa a ver todo mundo fazer, você entra com aquela paranoia na cabeça. É, mas aí, eu falo que falta aquele cara que pra você dar uma buzinada e confiar também. E aí eu caguei o pau aí. Porque eu fui com uma coisa, fui com uma estratégia, chegou lá na hora, eu mudei. Aí que me errou. Tanto que eu tava bem melhor no dia seguinte e um dia anterior. Se eu pegar a foto da competição e pegar a foto de um dia antes, você vai falar, não é possível, você é mesmo abdômen. Não é possível, o que, que você fez? Porque eu fui comer sódio, mas eu não tirei água, então não precisava. Aí eu comecei, aí embaçou o abdômen um pouco. Aí é foda, né? Os pontos mais fortes que eu tenho, eu consegui embaçar, eu consegui cagar o pau ali. É o que eu costumo sempre falar, aí virou uma avalanche, você não controla. Exatamente. Depois que virou aquela bola, nego, velho, pode sair, já começa a se conformar, você vai querer corrigir, vai, mas já sai um pouco do controle. Aí, né? Sim. E tanto que a hora que eu tava aquecendo, mas eu suava de uma maneira que eu falei assim, tô cheio de água aqui. E aí eu comecei a comer uns Doritos e o negócio não puxou, ele expeliu a água. Uhum. Aí que eu caguei o pau ali, aí eu falei, aí desandou de vez. Mas querendo, eu vi uma evolução, não questão do campeonato em si, mas eu vi uma evolução da preparação como um todo. Legal. É isso que é bom, cara. O bacana de você... Eu tenho sempre lados positivos, cara. O bacana de você cagar no pau é que você sabe o que você fez, você sabe o que você errou, e nas próximas você tem que usar aquilo e não fazer o que você fez agora, não é isso? Você tem que ir no que deu certo e se manter. Gutão, o que você tá achando aí, cara, dessa nova empreitada aqui na Body? Já é assim, primeiro... como é que tá o coração seu? Assim, como é que você tá lá com o Serginho? Como que tá essa cabeça em querer fazer acontecer? Ou já bateu o arrependimento? Não. Tá muito cedo? Como é que você tá sentindo? É que a vez tem isso, cara, né, mano? Graças a Deus. O boleto chegou? Não, graças a Deus. E vou falar pra você, o boleto já tá até pago. Graças a Deus. Sim, cara. É assim, Deus tá abençoando muito, sabe? É, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, porque, cara, não é fácil, é difícil demais. Eu sabia, imaginava que teria os problemas, mas, cara, vai pegando uma hora, vai chegando uma hora ali que você vai correndo para um lado, correndo para o outro, vai se encaixando. Hoje o Serginho já tem o trabalho dele dentro da empresa, eu já tenho o meu. Então, cara, só crescimento. Então você tá com as expectativas tá, né? Então a gente tá postando as fichas mesmo, sabe? A gente já correu. O bom da gente começar antes, ô Jaime, foi o que eu falei para ele. Eu falei, meu, a gente já começa o mês cheio, a gente já começa o mês com a loja lotada. Quem entra na loja hoje tem de tudo, toda a variedade. E o principal, Jaime, a gente vende o necessário. Tem um exemplo pra dar e você acompanhou. Até entrou uma senhora, sábado, acho que foi sábado passado. Ela chegou na loja, falou assim, ó, seguinte, passei pelo meu médico, tô com a receita aqui, eu preciso de ajuda. Eu preciso tomar tudo isso daqui. Um pouco antes a gente tinha conversado, eu falei, Jaime, eu vou começar a indicar alguns clientes pra você. Trabalha o cara, faz uma avaliação, veja o que ele precisa. Essa mulher veio até a academia, fez uma avaliação com o Jaime e não comprou nada na loja, sendo que ela veio com uma receita e não fechou com o Jaime. Eu acredito que depois passou 2 dias, ela foi na loja, comprou o que precisava e, se eu não me engano, acho que se ela não fechou com você, eu acho que ela tá conversando já pra fechar, pra treinar aqui. Porque aqui, cara, aqui tem uma... A gente tá com uma galerinha boa aqui, tem eu, tem o Renan, e tem o Vitor, né? E às vezes eu tava com o Gaba também. Então às vezes ele não tá falando comigo, mas eles estão. Sim. E às vezes eu não. Sim, mas assim, o esquema é esse, ô Jaime. Falei pro Sérgio, eu falei assim, cara, cliente entrou aqui, cara, a gente não tem que socar produto do cara. Não adianta. É o necessário, porque o mês que vem ele vai precisar de novo. É. Sabe? A gente deu uma aula pro menino lá, o menino chegou, eu tomo isso, eu quero ganhar peso, porque aquela. Cara, eu percebo assim. Justamente isso, cara, que eu trabalhei também lá na Body. E eu percebia muito que os caras eram. Quando os caras, assim, você vai na loja de suplemento e tal, e chega lá, mano, eu quero tomar um whey. Mano, os caras jogam até concreto, massa corrida. Exato. Vende pra latinose, não é? Então, exato. Então, tipo assim, eu percebi isso, atenção, né? E hoje, na minha opinião, só que na era da tecnologia não tá mais certo fazer isso, cara. Não dá.
E se você fizer, você fica queimado e já era. Exato. Né? Ah, mas ó, um menino que chegou lá falou, ó, quero ganhar peso, tomo tudo e mais um pouco. Meu, simplesmente, meu. O que você come? Ele não faz o principal, quer comer. É, aí, não faz não, o principal, mas foi. Ele só, sabe qual foi a resposta dele? Eu almoço meio-dia. Mas tá bom, mãe, você acorda meio-dia? Ele falou, não, eu entro no trabalho às 8. Falei, não. Cabe naquele velho deitado lá que eu falo, né? Que é você treina, você injeta, você se suplementa. Mas você não come. Come. Ele não come. O cliente saiu com um produto necessário pra ele, saiu praticamente com uma dieta montada. E esse cara vai voltar o mês que vem? Por quê? Porque ele fez o que tinha que fazer, que é comer. Não adianta, não tem segredo. Eu, Jaime, treino, já tem, acredito eu, que já uns 6 anos. Pesava 60 quilos. Meu, cheguei a bater 90. Eu dei uma segurada porque eu casei o ano passado, não tava cabendo um terno. Eu não queria pegar um terno acima. O objetivo é ir, entendeu? Vou emagrecer pra caber do terno. Não, mas sabe qual que é o problema? Porque se eu pegar. Mas é o contrário, né? Quanto maior você usa. Não, mas só que o problema qual que era? Pro terno acima, eu tinha que ganhar muito peso, mas não dava. Não dava. É igual ele, só. Meu, pra perder, piscou, perde. Falei, não, beleza, eu prefiro segurar um pouco, o terno vai ficar bonito nas fotos. Mas aí, meu, aí você pega, começa uma vida de casado, meu, tira o pé um pouquinho. Olá, você tem patrocínio já, não? Aí, ó, daqui a pouco a gente conversa. Sei, vou colocar uma ideia. Aí, Jaimão, pô, vida de casado, meu, vamos estruturar, vamos fazer o que tem que fazer. É segundo plano. Isso aqui não é minha vida. Musculação, é, competir. Tenho sonhos, tá? De competir. Minha vontade é essa. Meu treinador Igor, a gente já trabalhou pra isso. Mas foi onde eu falei, Igor, prefiro voltar um pouquinho, dar um passinho pra trás, colocar minha vida em ordem. Agora, graças a Deus, eu consigo comer, eu consigo treinar, eu consigo fazer tudo que eu preciso. É, mano, agora você não tem mais desculpa, né? Não, agora eu preciso, né, Jaime? O Igão de treinador, tem uma loja de suplemento, tem academia de frente. Porra, aí não dá, né? Não dá. E outra? Também ainda nem vai dar passo pra trás, né? Não. Porque querendo ou não, parar de treinar não vai. Não vai. Não, nesse não. Período você vai ganhando maturidade muscular, vai ganhando mais densidade, são coisas que você vai ganhando. Você só adiou um pouquinho o sonho de competir. Exato. Porém, você vai continuando evoluindo. Sim, né? Com certeza. E outra, agora também eu preciso, né? Botar um shape também. Como que eu vou vender pro cara, né? O cara fala, pô, mas o que você come? O que você toma? Eu não passo credibilidade. É, entendeu? Não, mas assim, eu também, o que eu acho interessante justamente é isso. Pra você mostrar a credibilidade, você não tem que ficar gigantesco, ou ser um atleta de ponta. Mas se você pegar uma foto sua antes do treino e como que você tá hoje, tipo, condicionado, isso é que importa, sim, cara. Sim, não é? Sim, exato. Então, tipo assim, a ideia de saúde, a ideia de você vender, que você treina, não vender. É que você treina, que você tá bem, que você qualidade, tá. Tem qualidade de vida. É mais ou menos isso. É isso, a gente vende qualidade de vida, né, Jaime? Então, mas eu vou, deixa você, eu né? perguntar um negócio pra você, cara, a respeito de patrocínio, né? Hoje, lá atrás, né, eu penso, a minha mulher fica tirando onda, cara, fala que eu já bateu, não vai mais competir mais nada, né? Mas pra mim, hoje, que teve a dificuldade lá atrás, há 20 anos atrás, e tá vendo hoje esses shows aí maravilhosos, pra mim, eu fico fenomenal. E hoje é muito fácil, entre aspas, de você mostrar serviço para você ganhar patrocínio, ou pra você ter uma empresa, alguma coisa que te ajude. Lá atrás, não tinha, era panela fechada, entendeu? Então, quem tinha patrocínio era aquele cara que era o fodão dos fodão, manja. É, o cara que já tinha competido lá fora, coisa parecida. Hoje, você, o Alisson, você busca, você tem fontes, tem algum parceiro, alguém que te ajude, o que é que você vê como dificuldade, ou facilidade para você ganhar esse tipo de apoio, de patrocínio? Eu vejo hoje em dia uma dificuldade muito grande, porque eu não acho que o melhor atleta é o que vai ganhar patrocínio. Portanto, tem vários atletas aí muito bons. É, hoje muito é o que tá bons. Pegando. Mudou, isso, né? que me broxou um pouco, porque não adianta você ser bom. Adianta você ter um hype de alguma coisa, independente seguidor. Do que seja. Você tem que ter seguidor. Você tem que fazer, vamos dizer assim, alguma coisa positiva ou alguma merda. Pra você ser visto, pra as empresas te verem também. Entendeu? Eu vejo muito isso hoje em dia, que pra você se destacar, pra você ganhar um patrocínio, pra você ganhar notoriedade, algo do tipo, você tem que fazer alguma coisa diferente dos demais. Não adianta você simplesmente ser o básico de antigamente. Tipo, ser igual um Jorlan das antigas. Comer, treinar, dormir. Isso hoje em dia não. As empresas não querem isso. Se você for isso aí, você vai ficar de fora. As empresas não querem isso. Não adianta, você não precisa ser o melhor atleta do mundo. Você tem que ser um atleta que vende bastante. Você tem que ser um atleta que vende bem. Mas o que você acha disso? Eu entendo como atleta é uma coisa negativa, porque não é o que importa. O principal fator é só você ter um shape bom.
Mas agora, para as empresas, eu entendo o lado, porque elas são uma empresa, ela precisa de retorno, não adianta, não é caridade, não é instituição Vitão, de caridade. Vitão, você está chegando nessa agora aí, você como CEO aí da Bore, talvez você não consiga falar, porque você vai começar agora, sim, mas qual que é a sua visão? Você é um exemplo, o Wallace tem 200 mil seguidores, é um cara que se ele pega uma latinha dessa e tomar, é isso, mas também se ele não tomar, assim, qual que é a tua visão como... Tá do outro lado, o cara que vai pegar ele pra patrocinar, o que é que você busca nisso aí? Ou é muito cedo pra tá fazendo essa pergunta? Não, é cedo porque ainda eu tô entendendo o processo, tá? Inclusive já a gente recebe mensagens, inclusive, de pessoas, sabe? É só o que quer agora, né? Não, mas assim, mas eu explico, legal, atendo todo mundo, falo, eu também estou começando, entendeu? Eu não consigo ainda, mas assim, ó, um pouco do que eu entendo é assim... Tem muito atleta bom. Você vai num campeonato, pô, tem garotos lá, pô, tem cara bom, só que ninguém nem olha mais pra ele, porque às vezes chega um atleta de uma marca top, esse cara já ficou pro lado, entendeu? Sim. Tanto pelo, sei lá, arbitragem, sei lá, quem tá lá dentro, até pro público, né? Sim. Às vezes o cara tá dando um baita de um show, shape top, e ninguém não tá olhando. É assim, já tive essa conversa com o Serginho, inclusive, é bom pra gente também. Só que assim, a gente também tem que apostar em quem tá começando. Sim. Se ninguém olhar pra esse cara, ele não vai começar nunca. Depois não adianta querer olhar quando ele estiver já lá em cima. Exato, é exato. Porque assim, ó, o que que eu penso? Se eu for chamar um cara que tem 200 mil seguidores, o cara vai cobrar meu salário pra fazer uma propaganda pra mim. Exato. Entendeu? Às vezes ele, que tá na academia o dia inteiro ali treinando, trabalhando, ele vai trazer um retorno pra mim absurdo, mas... Meu, o dobro. E o investimento vai ser muito mais baixo. Vai ser baixo e a gente acaba ganhando junto, entendeu? É uma via de mão dupla. Exatamente, né? Exatamente. Não é só o que ganha. Então assim, eu e o Serginho, a gente conversa muito sobre isso. O Serginho também é um cara que compete. Ele tem uma mentalidade diferente até da minha, porque eu nunca subi, eu não sei o... Ele tem as duas visões. Né? Exato. Então assim, cara, eu sempre falei pra ele, a gente precisa de pessoas divulgando o nosso trabalho. Mas só que também não adianta eu ter um cara que tem 200 mil seguidores e coloca uma foto minha uma vez por semana. É. Só que esse aqui tá vestindo a camisa. Eu acho o que pega hoje, cara, pros caras que eu senti na minha. Na época que eu trabalhei na Bore, é que as pessoas, eles querem que você ajude, que você chegue junto, beleza. Só porque ele tem alguma coisa, interesse, que ele vai usufruir da empresa, e naquele momento ele quer que uma ajuda. Depois que passou aquela ajuda que foi interesse pra ele, já era. Ele sai fora. Já então, é isso que tá mudando hoje, que eu tô achando super interessante. Deixa eu só responder aqui rapidinho aqui o Henrique, eu não posso falar de outra empresa. Os caras estão falando pra gente falar das empresas de suplementação aqui de Campinas. Uhum. Então, tipo, eu não posso falar das empresas de Campinas, porque não é uma empresa que tá apoiando a gente aqui. Então eu não posso falar de segunda, terceira empresa. Até porque eu não conheço os caras, né? Então, falar o que especificamente? Eu não posso entrar e falar de detalhe disso. E o sorteio vai ser daqui a pouquinho, o Pinguim. O Pinguim tá perguntando sobre o sorteio. Sorteio então, que é do Whey? É, vai ter um sorteio usado aí. Do que é? Eu falo aí, só pro pessoal. Vai ser o que hoje? Vai ser um Whey Gourmet e uma creatina. É isso então, aí. Então, daqui a pouquinho aí a gente já vai soltar isso aí, Jaime, pra vocês. E lembrando também, pô, todo dia a gente faz um tipo de promoção na loja, tá? Amanhã, pré-treino, todo sábado, o pré-treino lá na Bore é free. Então, vai treinar. E amanhã é o C4 da New Millen, tá? Legal. Então, meu, passou, meu... Experimentou. Vai embora, sai correndo, sai pegando fogo, né? Porque bate que hoje na academia aqui os caras estavam tudo louco. Os caras tomou. Já posso mandar um abraço aqui também? Manda aí, mano. Quero mandar um abraço pro Danilo e o Murilo, meus primos. Eu falei pro Serginho que ia deixar por último, né? Porque ele fez comigo a mesma coisa, mas eu vou mandar um abraço pra ele, né? Porque o que que é? Não vou ser igual. O que que é? O podcast dele deixou pra falar mandar um salve pra mim e na hora que acabou. Porra, velho, aí. Não. Ninguém. Mas eu vou mandar já, vai, porque. Não vou ser igual. Não vou ser, não. Então, mas é mais ou menos isso. Voltando ao esquema do patrocínio, dos apoios. Eu vejo que hoje em dia, né? Eu troco muita ideia com ele. E eu falei que eu gosto muito do Alisson, porque o Alisson é o cara que bate de frente. Não é do contra. Porque eu tenho isso, saca? Eu sempre falei isso. O verdadeiro amigo é aquele cara que você troca uma ideia
discute, talvez um ofenda ao outro. Ele fala o que você não quer ouvir. Mas depois, se eu falei caca ou ele falou caca, ele vem e falou, preciso falar com você, cara. Exato. E é muito maravilhoso, porque às vezes eu vejo defeito onde ninguém tem coragem de falar. Exatamente. E ele fala, entendeu? Exato. Então é isso aí que eu acho fantástico. E a gente falava um tempo atrás, que a gente falava sobre isso, sobre shows. Não existe mais campeonato. Não é campeonato. São shows. Aí entra... Eles mesmos se divulgam como shows. Mas isso aí, né? Por exemplo, é minha ideia, né? Eu vou num show. Eu paguei tudo. Eu faço tudo. E eu tô melhor do que você, eu não vou ganhar? Agora, isso que eu tô aqui, a gente tem que contestar. Ah, nem sempre o melhor ganha, porque não é um campeonato, é um show. Mas tem que ter uma regra, uma norma. Porque eu não tô lá pra show, eu não quero... Exatamente. Não, não é? Sim. E eu, você como um atleta, a gente tem que se posicionar e ver esse tipo de conceito. Aqui ninguém tá indo contra levantando polêmica, mas é o que tem que ser feito. Exatamente. Porque, meu, não é barato. É barato? Não, nem um pouco. Então, se o negócio não é barato, se você se preparou, se você tá fazendo... e aí chega um tiozão lá que tem 200 mil seguidores, tá uma porcaria e o cara leva porque é um show. Exato. Quer dizer... A gente isso, tem que ter essa posição. Jaime, isso está acontecendo, também não quero gerar polêmica, mas tem federações aí que, meu, tá ligada à marca. Porra, meu, o cara se mata. Meu, uma preparação com uma finalização, o cara gasta uma fortuna, ele deixa de, meu, de fazer tanta coisa. Só que daí você chega lá, meu, é tanto nego de marca, que aí os caras vão pro show. Né? É, na Muscle Contest, no caso, são vários patrocinadores, né? Uhum. Aí, acho que só na BTFF, que é a Growth, que é a única patrocinadora. Então, você acha que tem influência na hora de... Cara, de é, só você, olhar. O último campeonato, o Igor levou o Open, se eu não me engano. O Open. O cara que ganhou na Classic, ele foi campeão na Open. Ou o cara é muito estético, cara, e não, grande não, ao mesmo tempo. Não é, não é. Por isso que eu quero falar. Eu não tô colocando uma polêmica aqui e não vou citar nomes. Mas assim, na hora que você olha a foto do primeiro, segundo e terceiro, cara, tava ao contrário. Entendeu? E o cara era o quê? Era da Paligon patrocínio? Patrocínio. Entendeu? O que ganhou? O que ganhou. Eu não lembro se era na Open ou se ele tava na Classic. Se eu não me engano, ele tava na Men's. E na Classic, verdade. E na Classic ele levou primeiro. É o Tenente Bruno? Não. Não? Não. Mas enfim, é assim, o nome, a marca, assim, ela leva, tá levando vantagem. Hoje tá levando vantagem. Cara, mas é aquele esquema, minha opinião, tá? Eu não... E esquema não é pra levantar polêmica mesmo. Sim, entendeu? Sim. É. Mas cara, cara fala, mas hoje, Jaime, eu não tava também lá competindo, mas não, eu tava pagando. Ó, eu tava assistindo. Uma coisa negócio. É isso, Mangel. Tipo assim, é minha opinião. Exato. É, a minha opinião é o seguinte: eu paguei pra quê? Pra ser julgado igual a todos. Então pronto. Exatamente. Eu não quero saber se ele o cara é fulano, ciclano. Se tem a regra, existe uma regra, a regra é pra todo mundo. Exatamente. Agora, o que eu cobro, que eu, é dos atletas. Se tá rolando algum tipo de coisa, é se problema falar. Do atleta. Exatamente. Então, se ninguém faz nada, se todo mundo concorda sempre, se tá todo mundo abaixa a cabeça quando fica assim, velho. Vai continuar do mesmo jeito. Então, por exemplo, existe regras? Existe. Qual vai ser a regra? Vai ser pra todo mundo. Assim, se no backstage não pode entrar um coach, não meta coach pra ninguém. Você tá entendendo? Sim. Aí já aconteceu isso com o cara. Ah, quando é direto. Eu levei um cara já. Cara, eu levei um cara. Ele ganhou da Classic? É o Thiago Leles. Poxa, eu sou ruim de ele. O Leles? Ele ganhou da Classic. É youtuber? Eu não. Cara. Não sabe quem é, não? Não sei quem mas é. Mas aí. Só que ele ganhou na Men's também, entendeu? Porra, mas. Não, mas não é, você concorda que não é culpa dele? Não é culpa dele. Não, mas tá é isso maior. Que eu tô falando pra você. Esse aqui é o que tava com o meu treinador. Ele tá maior. Tá maior, lógico que tá. Maior. Porra, entendeu? Então assim. Mas só que quando você olha lá, é nome. É nome. Não, mas é tá, mas esse nome não é nome? A ideia é o seguinte, quais são as normas para ser um Classic, para ser um Open, para ser um Men's Physique, por exemplo? Eu penso o seguinte, cara, você é o quê? É Men's? Acabou, você é só Men's. Por quê? Porra, meu, esse cara vai desanimar. Pô, deixa eu falar uma coisa aqui, mano, vocês estão aí na live aí, cara, dá curte aí, dá curte, compartilha, manda pro teu amigo aí, dá uma moral para nós aí, porque tem uma galerinha aí, tem um pessoal, já vai curtindo, pô, se você sair, pelo menos você deu aquela curtida, dá moral, manda uma pergunta, né? Daqui a pouco a gente vai abrir para vocês aí as perguntas. Então dá uma curtida, compartilha essa live aí. Tem bastante gente aí, mas os caras não estão nem curtindo, estão dando um likezinho aí, pô. Ô, Jaimão, os caras merecem aí. Vai cair o dedo, não? Ah. Curte aí. Ô, Jaimão, a gente tava. Inclusive, a gente teve uma conversa, acho que foi ontem, eu e Jaime, né?
E, meu, eu e o Jaime troca ideia pra cacete. Eu sou um cara, penso lá na frente, né? Sim. E, cara, o começo de tudo aqui, a gente tá falando de amizade, de amigos, é que mudou aqui rapidinho, mas só pra eu voltar. Cara, o começo é tão difícil, mas, cara, de verdade, as pessoas que gostam de você, que tá do seu lado, são as pessoas que realmente te levantam. Cara, o que eu tenho de mensagens, de amigos, de parente, cara, que tá apoiando... Isso é bom. Cara, isso aí meu, não... É a maior importância que tem, cara. É, porque o apoio, ele tem que vir antes, né? Depois que dá certo, não é apoio. Aí é pegar carona. Olha uma coisa que a gente tava falando. Cara, o seu camarada, o seu amigo, que chega num qualquer trabalho, tá? Qualquer trabalho, a gente falou disso aí. Cara, tá sem me água. Dá o desconto. Não, tá aqui. Me dá o maior desconto que você puder. Cara, seu amigo vai quebrar você, cara. Ele não é seu amigo. Ele tem que pagar o preço cheio, ele tem que pagar, fazer o seu negócio virar. Cara, lá atrás, eu quando eu ia correr atrás, tinha aqui em Campinas, tinha pouquíssimas lojas de suplemento. Antigamente era o que? A Biomax, a Necoflora, né? Aí RJ, as únicas que eu me lembro. Não, a da minha época, cara, era Favo de Mel e Body Shop. Tá. E aquela lá do lado do bombeiro lá. Ecoflora. É as que tinha. Ah, tá. Eu cheguei no Maurição, o Maurição era o dono da... Não sei, tô falando era porque eu não sei, não tenho mais contato. Eu acho que a da José Paulino, ele mudou. Eu vi algum post, ele mudou. Mudou o dono. Mudou dono. Favo mudou de Mel, ele era dono da Favo de Mel. Aí você vai ver, eu falo assim, Jaimão, vou patrocinar você, beleza. É, vou te dar uma camisa. Camisa por camisa, qualquer um cara veste. Entendeu? Agora se você chegar aqui e falar assim, ó, começar a mandar pessoas vir aqui, isso lá, meu, há 25 anos atrás. 2000 e pouquinho. É, cara, antes de Cristo. Aí ele falava assim, Jaime, porra, por quê? Porque se eu te bancar com 5 mil, você tem que estar me rendendo no mínimo 20, 25, exato, velho. Exato. Então, mas os caras hoje em dia querem o quê? Não querem fazer isso. Por isso que dá pra entender as empresas em si. Porque não adianta nada eu te patrocinar por boa vontade, por caridade. Mas hoje aí entra na minha perguntinha que eu ia falar pra você, mesmo entrando esquisito. Como que tá a vida de um atleta hoje aqui no Brasil? Não pró. Ah, tá. A vida do atleta aqui tá de boa? Não, todo mundo pensa isso. Você foi lá, competiu, foi campeão. E aí? Aí desceu os anjos com as trombetas. Falar pra você que dá pra gastar, dependendo, se você fazer uma preparação bem simples, do básico, que vamos se dizer assim, arroz, whey, frango, ovo, um básico. Salmão. Assim. O básico, cara, às comida, vezes você gasta mais. É ridículo, velho. É o básico. Você não consegue comer, velho. Ah, não. Uma banana, uma fruta, um negocinho básico. Você ganha gastar ali, sei lá, em torno de uns R$800, dependendo por mês ali. Às vezes só na competição você gasta quase isso pra você competir, pra você. Por quê? Por exemplo, a inscrição, R$400. A inscrição, R$400. E o prêmio? Um bonequinho. Ah, caramba, um bonequinho. E um pote de whey, provavelmente, lá. Você paga 400 pau no bonequinho. Uma creatina de 100 gramas e isso aí. E, por exemplo, inscrição, R$400. Filiação, mais 250. Só aí já deu 650. Aí a pintura, R$300. Só aí já deu 950. É mais do que você gasta, às vezes, no mês pra comer. Exato. E só pra você subir no campeonato ali, que o cara vai te ver por 15 segundos, o cara chega e fala pra você, ó, vai lá, faz uma pose de frente, de costas e tchau. Exato. E já vai pro lado já. E dependendo da quantidade que tiver, você nem volta mais, né? Não, nem volta. Nem volta. Não, mas assim, você lembra que eu enchi seu saco e falava assim, o Arce falava assim, e aí, vamos competir? Aí, quando vai ser? Ah, vai tanto. Ah, tudo ele já pegava a calculadora. Falei, puta, vou gastar tanto inscrição, mas tanto disso. Eu falei, não vou. Mas por quê? Isso aí que eu acho interessante, que eu sempre falava pra você, cara, que a gente que tá começando, a gente que tem, assim, que quer competir, que não tem apoio, cara, é difícil, velho. Você tá vendo, você tá o ralo que você tá dando pra você ter seu trocado. Você tá vendo quanto que você tá ralando. Então, você imagina eu ou um atleta ou qualquer um que vai. Que é. Nem mexe com a parte de academias e nada, mas tem um trabalho secular. Então, cara, o cara paga aluguel, o cara paga correria, parcela do carrinho ou da moto, e ainda tem que pegar essa grana, né? Que muitas vezes tem que pagar academia, tem que pagar uma suplementação, tem que pagar os ergogênicos. Sim. E comida, que tá absurda a comida. Que é o básico, cara, que eu fico dessa. Meu, é comida, cara. Sim. A comida de um atleta não é diferente da comida de um cara normal. É mais simples ainda. Exato. É mais simples. Mas você não tem condição de comer uma tilápia, velho. É foda. Você entende? Até o ovo, os caras estavam brincando que agora lascou. 30 conto o ovo? Que isso? 60 ovo? Não existe. Você entendeu, isso, cara? Aí como é que você vai chegar e... Não, e outra, Jaime, até pra uma empresa hoje, até pra ajudar, na verdade. Não acaba nem sendo patrocínio. O cara vai pagar, às vezes, só a inscrição do cara. É. Entendeu? Tá difícil, ele vai, cara, precisar ter 10 patrocínios pra bancar tudo. É. Entendeu? É difícil, cara. É muito complicado hoje. Hoje em dia tem que competir porque você gosta. Exato. Não visando dinheiro. Se você visar dinheiro, não é difícil. Mas hoje é o que acontece. Hoje,
na minha lá atrás, a gente competia porque gostava e tal, beleza. Sim. Só que hoje, além disso, você tem que rebolar pra mostrar serviço pra você querer ganhar alguma coisa. Exato. Tá fácil, tá, mas por exemplo, pra me ajudar com um boné, com a camisa, ou no caso da Imperius Store, te ajudar, o primeiro requisito. Vai te ajudar, vou. Como é que vai ter esse retorno? Exato. Aí o cara que não tá preparado, vai, como assim esse retorno? Não, eu vou te ajudar com 5 mil. Você vai voltar aí 20, aí você vai ter bala na agulha e fala assim, não, joga no meu peito. Exato. Que eu vou. Não é difícil. Mas hoje em dia é difícil ter a pessoa assim que fala isso. Exato. É difícil. E quem tem assim não vai cobrar 5 mil. Quem bate no peito e fala assim, eu dou esse retorno pra você, mas eu quero X. E aí? É difícil, é complicado. Vitão, e os planos pro futuro, você junto com a Bore? É muito cedo, mas você já deu uma palhinha aí, um spoiler do como que vai ser. Qual o caminho aí que a Bore tá tomando, vai tomar, e o que você espera daqui a 6 meses, 1 ano? Jaime, pra falar a verdade, cara, o retorno já foi até um pouco além do que a gente já imaginou. Ah. Até do começo, sabe? Mas assim, primeiro é deixar a loja lotada. Graças a Deus, hoje a gente tem todas as marcas. Todas. Eu falava assim, que quando a gente tem duas felicidades. Quando você vê a loja lotada, e depois quando você começa a ver ela vazia. Exato. Fica lotado e você não sabe. Exatamente. Então assim, Jaimão, é assim. A nossa primeira meta era bombar a loja. Graças a Deus já tá lotada. Conseguiu já. Tá lotada. Então assim, e o prazer hoje, que até o que eu já não tinha antes, cara, quando eu tenho que sair pra fazer negócio, cara, é bom, é gostoso, né, é gostoso. É uma diferente. Coisa é quando você faz com vontade, entendeu? Mas assim, Jaime, a nossa ideia é deixar a Bore cada vez mais aconchegante, entendeu? A gente quer fazer de sábado aquele lugar um point, entendeu? A gente quer atender não só atletas, entendeu? A gente quer atender pessoas, a gente quer fazer eventos, a gente até conversou sobre isso, a gente quer tentar bolar um evento por mês ali na Bore, sabe? Então assim, a gente quer tornar um lugar bacana, entendeu? Isso é bom, cara. Você vê que falta esse ponte. Tem que fazer alguma coisa diferente, não tem, né? Não tem, cara. Ó, o que eu recebi de mensagem de amigos mesmo, falando, cara, porra, eu nunca vi isso. Pô, você coloca um pré-treino grátis, cara. Falei, mas o pré-treino grátis, óbvio, é um chamariz? É chamariz. Sim. Mas assim, de ver aquele lugar cheio, porque ali um cara encontra um Jaime que, porra, o Jaime é referência no esporte, entendeu? Aí já tem um outro também que é referência, que o Jaime também já tá ali, daqui a pouco aquilo ali, meu, vira tanta informação. Às vezes a pessoa tá ali, sei lá, trocando uma ideia e tudo mais, aí do nada bate a loucura, o cara fala, pega alguma coisa aleatoriamente ali, sem querer. Deixa as perguntas pra ele fazer depois aí. Tem umas perguntas pra você aí, cara. Tem, exatamente, cara. Mas a ideia é essa, cara. Então assim, eu já falo, o Jaime já percebeu. Ele chega na loja, eu já tô com alguma ideia, eu já tô soltando, e o Jaime já tá falando também, eu apoiando, e vambora. Sim. Vamos crescer. Não pode ter Gutão, preguiça. Você que manda aí, mano, se quiser fazer o bagulho. Como é que vai ser esse negócio desse sorteio? Eu já tô doido pra ganhar. Já tá ali, ó. O Matheus, né? O Matheus já tá no esquema ali, hein? É? Vamos ver o que vai. O Paulo é cuzão pra caralho. Viu? Filha da... tá maior que o Matheus, você que manda aí, cara. Você vai vendo a bagaça aí, que como é que vai ser. Já vai sortear, já vai fazer. Entendeu que já tá querendo. Pode ser? Pode ser, Gutão? Pode, se já quiser já. Vai ser é com vocês aí. Bora, vai ser? Vamos, já vamos fazer esse sorteiozão aí? Vamos soltar. Vai ser ao vivo aqui, é isso? Vai aparecer na tela. Vai aparecer? Vai. Ah, olha os caras aí. O negócio tá ficando. Segura aí, Serginho. Ficando chique, hein? Aqui na live. Tá. Pô, verdade, né? Pô, aí não vai, né? Aí como é que vai ser aí? Fala pros caras aí do Gutão, do sorteio. Como é que vai ser? Vai buscar na Bore? Na Bore. Tem. Mas aí a gente vai fazer aquela foto bonita. Pô, vem conhecer a loja, entendeu? E é isso. Pode? Aí. Mostra aí na câmera. É isso aqui? É. Aqui, galera. Aqui, ó. Isso aqui vai ser... Aqui? Dá pra ver aí, não? Aqui vai ser do sorteio. Tá liberado, Jai. Vai ser uma creatina de 300, creatina 100%, tá? Não é maltodextrina, não. Não. Quais são Luizão Gourmet aqui, requisitos? Chocolate. Quais são os requisitos aí para participar? Aí é com o mestre aí, qual que é? Já tá encerrado já? Encerrou os bagulhos? Já tá encerrado já, encerrou as 8. Vamos sortear e a gente confere pra ver se... Como tá aqui, tá, ó. Nem participei, nem vi. Aí, perdeu outro patrocínio, segundo patrocínio que já perdeu. Mas não ganhei, não. É igual eu, velho? Não, esquece. Eu também nem participo. Não.
Mas tá vendo? Não ganha, é igual eu não fico rico na Mega Sena porque eu não jogo. Exatamente. Cara, eu nem sei jogar, mano. Então, beleza? Eu nem sei como é que joga. Assim. Eu sempre pergunto quando algum amigo fala alguma coisa. E é isso, você joga. Pra ver? Vou procurar. Não. Saiu, olha. Saiu, Dylan. É isso mesmo? Caramba. O Guto vai ver. Cadê? Tem que estar online aqui? Então aqui já entra aqui. Só digita o. Galera, mais uma vez aí falando também da Imperial Store. Abrindo a primeira unidade lá no Rio Grande do Norte. Caraúbas, cara. A loja container, então no nosso conceito vai ser uma loja container, onde vai vender todos os produtos e acessórios para treino que vai ser usado na sala de musculação. Tem três amigos marcados aí no comentário. Então, o Dila. Fechou? Opa, já vou até mandar um oi para ele aí, depois que a gente já conversa. Vai, já, é. Então, Dila, aí você procura aí o Gutão, você foi o grande sorteado aqui da. Isso aí, obrigado pela participação aí. E ó, já estamos bolando um mais um pra esse mês aí, já, irmão. O mês dos namorados, hein? Ah, é? Logo a gente solta. Aí. Não tem nenhuma loucura não pra gente fazer hoje. Tá afim de fazer mais uma? Vamos fazer um negócio doido aí? Bora. Eu sou assim, o Serginho não gosta. O Serginho me zera pra caramba. Não, então, mas aí é o seguinte. Agora é o seguinte, então. Tá disposto a vender uma peça da Impérios? Ou vendeu. Então fechou. Aqui que tá. Então, ó, o primeiro que chegar na Impérios. Beatriz Berrembach, 452 Vila Mimosa. Adquirir uma peça da Impérios, pode passar lá na Bora e pegar uma creatina aqui. Ó, aqui do lado já tem um boné, tem camisa, aqui, tem uma regata. É. A mesma creatina do sorteio. Como é que é a fita? O primeiro que chegar na Impérios, comprar uma peça da Impérios, leva uma creatina dessa daqui do sorteio. Ah. É só atravessar a rua. A partir de agora, quem chegar primeiro. Válido até as 10 horas da noite? Pode buscar lá agora, galera. Tem que ser até hoje só. Ah, eu vou cobrar, mano. Tá bora. Sério mesmo isso aí? Então vamos fazer amanhã. Vamos fazer amanhã, porque daí aproveita e já toma um pré-treino na bola também. Então já faz o convite pros caras, pode mandar bala. Então fechou. Deixa eu Matheusão, aí é contigo agora. Se pergunta, tem pergunta aí que você vai mandar pros caras? Vamos gravar aí de novo. Fala aí de novo. Olha lá, Gutão. Do sorteio? É. Ou da promoção? Ó, o primeiro, amanhã, a partir de amanhã, é tá? Igual esse aqui? É igual esse aqui, ó. Então pode mostrar aqui, ó. Ó, o primeiro que adquirir uma peça na Impérios, uma unidade da Impérios, pode passar na Bore e retirar sua creatina. Essa daqui do sorteio. É só atravessar a rua, né, Gemão? Não, pô, só toma cuidado pra não ser atropelado, mas é só atravessar a rua. Ó, essa daqui não é da manhã, essa aqui é do Dylan. Essa aqui já tem, é do Dylan. O Dylan já ganhou já. Já ganhou a paradinha dele aí. Certo? Isso aí. Simples, fácil. Comprou, ganhou. E eu vou dar um desconto ainda. Se o cara chegar aí, for no Pix, eu dou um desconto então ainda. Então fechou. E mais uma vez, irmão, lembrando, sábado o Point é na Bore. De que horas a que horas fica aberto? Das 9 às 2, às 14. Das 9 às 14. Às 14 horas. E a Impérios também. Treino mesmo, de graça. Das 9 às 14. Oh. E ó, e também quem já não for daqui de perto também, já aproveita e já treina aqui na Impérios, pô, do lado. Olha só. E
Me fala mais aí. Então os planos seus é isso aí, tá de boa, tá tranquilo. Trabalhando em silêncio. Não precisa aí. De patrocínio, da boa. Não. Cara, acho que é a melhor coisa que faz tem que fazer, mano. Trabalhar em silêncio, quietinho. É ficar na sua, sabe? Fazer o que tem que ser feito. Ah, cara, eu não sou muito de ficar. Não precisa ficar fazendo muito auê, não, e tudo mais. Faz o trabalho quietinho. Tem pergunta aí, Matheuseira? Ou João. João tá. Igual que ela faz que o povo fala, né? Calado, vence. Na própria body muscle. Ah, é. Pergunta. Ó, Serginho. O que ele quer? Quando eu vou competir. Quando o Guto pretende começar a competir. Primeiro precisa operar um milagre aqui na minha vida, né? Primeiro, Deus me deu. Primeiro, como é que fala? O primeiro desacordo dos caras aí, já vai ser ao vivo ainda, hein? Já vai começar. Não, mas eu tenho, já falei aqui já, eu tenho interesse sim de competir. É, antes eu tinha aquele negócio, não, porque eu vou pra brigar e tal. Não, mas eu tenho um sonho de competir. Já, isso aí, o Igor, puta, não, o Igor fez mano, um... Eu tô vendo aqui, não sei como é que eu vou fazer, porque o Igão, ele tem bastante, tá ocupado, puta, né, mano? Cara, eu já me mas eu já deixei aqui, vou deixar novamente, aqui tá tudo aberto, no dia que você tiver tempo, pra mim, o nosso horário vai ser esse, cara, esse talvez seja o mais difícil. É. Às 8 horas, sexta-feira, mas dependendo como é que for aí, se ele dá uma escapada lá, é só me dar um toque, mano, a gente faz aqui. Sim, Jaime, o Igor é amigo meu, já tem, sei lá, acho que uns 15 anos, era bancário junto comigo, trabalhamos juntos. Sabia não, pô, você que é sempre da O Igor da era um franguinho, velho, o Igor, pô, não tinha nem tamanho. Agora foi um frango harmonizado. Não, o Igor é um grande amigo, a gente já tinha trabalhado junto, pô, depois de um certo tempo, quando eu, pra você ter ideia, quando eu conheci o Serginho, era pra ser mesmo, né? Conheci o Serginho, ele, não, porque meu treinador isso, meu treinador aquilo, quem que é seu treinador? O Igor, pá, beleza, Igor. Na hora que ele mostrou a foto, falou, ô louco, o Igor é meu amigo de 15 anos, velho. E graças a Deus tô com ele, é um puta de um parceiro, amigo e um baita de um show profissional, velho. Isso aí é sem comentar. Isso aí não tem o que falar. E aí, João? Tem uma aqui pro Alisson do Serginho também. Perguntou se você pretende o pró. Nossa, eu sei, né? Eu acredito em mim, eu sei que eu tenho capacidade pra isso, mas eu acredito que ainda tá um pouco distante. O que eu digo distante, eu digo acho que nos... uns 2 anos, eu acredito que até... Mas você acha vantagem, às vezes, assim? Tipo assim... Não... Hoje em dia, sim, virar pró. Virar pró? Antigamente não era, que a gente falava lá que só tinha campeonato lá fora e etc, etc. Hoje cara, em tá dia... tá muito bom, fala a verdade. Hoje velho. Em dia, por exemplo, no Brasil tem aí, tranquilamente, aí uns 3 campeonatos Men's Physique pró. Pró, então né? Isso vale muito a pena. E o campeonato profissional, ele é muito mais bem estruturado. Eu digo isso pela última competição que eu fui. Mas você já subiu nesse aí, no campeonato X aí, que é o top dos top... E depois você voltou lá na. Pra você competir lá na outra federação, mano, você vê a lapada da diferença, cara. E, mas eu falo, ó, por eu exemplo. Eu acompanhei, tô falando que eu acompanhei um atleta, né? E a gente foi na Muscle Conch, depois foi numa outra. Ah, cara, mas você achou. Então, eu nunca. Por exemplo, a BTFF. Não, eles são muito bons. Eu sempre ouvi gente falar muito bem muito dela. Bom. Nunca vi ninguém reclamando. Reclamaram da que teve no final do ano, da Favela Classic, se eu não me engano, que os caras subiu 3 horas da manhã. SPFF. Aí, embaçado. 3 horas da manhã. Tinha 100, Classic. Mas eles não se programaram. Tanto que agora, se você pegar todos os campeonatos deles, são 2 dias. Não são Serginho, mais um. O Serginho subiu, acho que foi 3 horas da manhã. Sim. Era pra subir às 7. Teve o cara também, o Heitor, também, que subiu 3 horas da manhã. Os caras subiram muito tarde. Ah, e aí desorganizou tudo. Eu passei por uma competição assim, que também a previsão era de subir 5 horas da tarde. Eu fui subir 10 horas da noite. Pô, já passei um perrengue do caramba já. Porque você já tá cansado, você traz hidratado. Pra segurar, né? Você chega, por exemplo, no campeonato, o cara fala pra você chegar, por exemplo, 10 horas, você chega um pouco antecipado, você chega 8h30, 9 horas. E aí você fica, por exemplo, mais de 12 horas até você subir, pô, isso desgasta muito o atleta, porque ele já vem muito cansado. Mas voltando à pergunta, eu pretendo sim virar pró, hoje em dia é muito mais vantajoso, tanto questão de visibilidade, tanto pra minha área como personal, como preparador também, isso ajuda bastante, te dá uma visibilidade muito maior, mas eu pretendo sim, mas eu vi que no começo do ano que eu competi, eu não estava tão distante assim, eu acredito que se eu fizer um trabalho bem feito, consistente, boa. Até o final do ano que vem, eu acredito que eu consiga boa. Virar, mas porque hoje em dia os caras estão muito cururu. Eu sempre falo que a ideia não é você só virar pró, né? Não, você tem que se manter no pró. Manter no pró. Exato, que é o mais difícil. É mais difícil. É igual o povo falar assim, ah, eu quero colocar tal shape. É assim, beleza. Vai, o difícil não é você colocar, o difícil é você manter, segurar. Você segurar. Exatamente. E aí, João? Ó, o Paulão falou que o Alisson tá aparecendo... O Felipe Franco. Filha da...
O Frank tá com pilha rodal? Não vi, eu sei que ele, vai, ele tava no meeting hoje lá que ele vai competir amanhã, né? Ah, é amanhã? É amanhã, o contrato da Bahia. A Bahia? Da Bahia. Você já falou que ele não ia na Bahia? Vai, não vai, vai, não vai? Não, ele foi, foi. Ixi. Foi pra lá, acho que quarta-feira, tava lá, ele, os caras passaram até no SBT, se eu não me engano. Eu quero trazer o Paulão aqui, pra, o Paulão sempre tá aqui na resenha, né? Todo fudido, todo travado aí com a perna dele, tinha ele vai tomou vir, sim. Tomou uma surra do... Fala, eu sei por como que ele se machucou lá, não vou falar que não, mas eu sei como, viu? Sem vergonha. Tem mais? Não, não. Ô, Gutão, não? Ó, tem o fechou? Fábio aí, o Fábio mandou um salve aí, mandou um abração. Quem? Fábio. Mandou um abraço aí. Parceirão também, monstro. Ô, os caras estão fazendo um complô aí, ó. O Fábio tá aqui fora querendo fazer um barraco aqui na... Vem aí pra você ver, velho. A gente vai queimar aí o negócio aí. Mas é isso aí. É isso aí ou não? Ô, Alisson, me fala uma coisa aí. O cara, eu quero contratar você pra ser o meu personal, né? Ser o meu cara, o coach. Onde que eu, como que eu consigo fazer isso? Redes sociais? Rede social. Manda aí, faz o seu merchan. Cara, qualquer coisa que precisar, treino, uma sugestão, plano alimentar, um planejamento como um todo, é só entrar em contato no Instagram, é o Alisson, WALLISON, underline 93, e trocar uma ideia que a gente negocia tudo, a gente faz um bem bolado, e falar também que agora eu tô montando trabalho em outra academia, né, que fica lá perto do aeroporto. Pode passar aí, passar. Chama Dinâmica, mandar até um salve pro Rafael e pro Danilo. Os caras são sensacional. Chamaram já você também para ir treinar várias vezes. Quando melhorar aí... Você falou pros caras, né? Falei. Cara, fala aí onde academia, que é o endereço dos caras, onde que é. Avenida mandar. Mário Trevenzoli, 902, acho que é Jardim Aeroporto, Jardim Aeroporto, alguma coisa assim, Jardim São Pedro, não lembro o bairro em si. Academia, a melhor daquela região, não tem igual. Estrutura de equipamento, a gente tá chegando com uma escada lá agora, daqui uns dois meses e meio vai chegar. Sim, uma escada top. É difícil você achar em todas as academias escada. Mano, aquele equipamento que eu falei pra você, aquele pêndulo lá, o agachamento é sensacional. Chegou pêndulo, chegou, a gente tem umas máquinas bem, bem bacanas lá. Academia fica aberta de domingo a domingo também, das 5 da manhã até as 10 da noite. Ah. Academia show de bola lá. Quem quiser dar uma passada lá, fazer uma aula, conhecer o espaço, fica, tá à vontade. Você pode falar, cara, lá é meu nome lá dos caras lá. Não fui ainda, não gosto, você sabe que eu tô doido pra voltar a treinar e porra, não vejo a hora de... Fazer fisioterapia, não vou fazer, mano. Eu vou devagarinho, mas eu. Devagarzinho, eu falei pra você que eu quero ir lá com o maior prazer. Não, vamos lá sim, dar uma passada lá. Então a gente tá montando uma sala de atendimento lá também. Quando eu tiver pronto, fazer uma postagenzinha, vai ficar legal, vai ficar bacana. Aí, já manda pra ver os caras, como é que chama o cara lá? Quem que é o. Chama é o Rafael e o Danilo. Academia chama. É dois? Dois sócios? São sócios. É Academia Dinâmica Campinas. O Rafa e Danilo, cara, fica aberto aqui. Um dia, se quiser, eu entro e bater um papo aqui, falei também. Pra mim é um prazer receber. Acho que quando eu for lá pra treinar, acho que dá uma quebrada nesse giro também. Não, aí. Tranquilo. Os caras são muito gente boa também. Treina pesado pra um caceta. Puta, os caras agacham com... Os caras chegaram a agachar com 90 de cada lado. E aquela barra olímpica. Pesado, os caras treinam pesado. Os caras treinam pesado. Gutão, e você aí? Me fala aí. Manda o endereço da Body. Manda como que faz pra entrar na Body. O que Body que pega lá. Body.suplementos é o nosso Instagram. Jaime, porta tá aberta pra todos. Quero mandar um abraço pro Alisson também. O personal sempre tá indicando. E também, Jaime, a gente trabalha também de uma seguinte forma. Todo profissional da saúde e da segurança tem desconto na Body, tá? Ah, que legal, segurança. Então, personal, médico, guarda penal, qualquer coisa. Meu, aparece aí e tem plano legal, tá? Legal, cara, bacana. Tá fechando parceria, tá dando... O professor tem desconto? Tem também, pô. Cara. Tô. Pessoal ligado à saúde, personal aí, pô, tem que ter, né? Não, aí. Porra, meu, aí não, né, porra? Se tivesse dando, mais dá. Mas vou abrir passa lá que eu vou abrir uma exceção pra você, vai. Bicho é bom, velho. Sempre pega um de alguma coisa. Vê só. Cara. Não, mas esse lance é legal, viu, Jaime? Principalmente até pra área da segurança, né? Ah. É uma área que, porra, é um pouco carente, tá, né? É um pouco carente nessa parte também, até a própria saúde, né? A saúde que a gente quer dizer é o nutricionista, é o personal, que cuida de vidas também, né? Sim. Então a gente tem essa cara, pegada eu tenho uma visão, cara, uma visão é o seguinte, que se todo mundo
ajudar todo mundo, aos outros amigos. Exato. É bom pra todo mundo, cara. Dá pra todo mundo, sabe? Assim, tipo, você consegue ter o teu. Exato. Ele vai ter teu. Tem espaço pra todo mundo, né? Você imagina, eu, por exemplo, você tem. Depois dessa aqui, eu acredito nisso. E vai criar um laço um Sim. pouco mais forte. Então, por exemplo, o cara vem aqui na tua loja. Ele, eu moro lá na região do aeroporto. Aeroporto, né? Sim. Ah, tem uma academia top do Wallace, procura o Wallace, já passa o contato do maluco, o maluco já vai lá. Pô, e vice-versa. Então, tipo assim, é essa pegada que eu prezo e que eu prego. Que se eu tenho conhecido, cara, você vai ajudar. Exatamente. É lógico, pô. Todo mundo não se ajuda. Queimar, não, vou queimar o cara não presta, o cara é isso. É assim que funciona. Uma coisa que eu vejo aqui hoje, né? Coisa que eu não me atentava, né? Tem profissionais, cara, que. Complica até o nosso trabalho. Ah, mas não é profissional, né, velho? Meu, bom profissional. Às vezes o cara chega aqui, ó, o meu, sei lá, meu nutricionista, meu médico passou que eu tenho que tomar isso. Cara, ele escreve de uma forma que você tem ali. Só que o cara, não, mas ele falou que não pode ser esse. Às vezes o cara falou a marca, a dosagem, entendeu? Não sei o quê. Então assim, poxa, mas é aí que tá. A gente tá ali, tem o produto, pô, tem o que o cara precisa, mas, entendeu? Mas estamos aí para ajudar, estamos aí para tirar dúvidas e é isso. Mais alguma coisa que quer deixar aí? Não. Pode ficar, os microfones estão abertos aí. Agradecer o espaço aí, agradecer os anos de sempre as portas abertas. Tamo junto sempre. Não tenho nem o que reclamar, não tenho nem o que falar, sempre agradecer. E é isso, sempre trabalhando e evoluir, se Deus quiser. Tem mais alguma coisa aí que acrescentar? Pode falar, as portas abertas aqui, que manda. Não, que isso, é só agradecer. Vocês, e espero que sucesso sempre pra você, cara, nessa nova empreitada, que é difícil pra caramba você sair de uma área e daqui a pouco você já entra na outra totalmente diferente. Sim. Acredito que tem medo pra caramba. Pô, mas não, eu acredito que se você consegue fazer, cara, é a mesma coisa nossa, né, mano? A gente tá começando a vida agora, se aventurando, fazendo tua correria, fazendo teus projetos, né? E a gente, o meu, né, cara? O projeto que a gente tem é o quê? Meter um shape, ter um dinheiro pra comprar uma merda de um salmão, um negócio pra comer uma vez na vida. Subir no palco pra quê? Pra você ficar bem com você, não é pra você ganhar milhões de dinheiro. Não é o pensamento. Não, se vier dinheiro, show de bola. Mas não vem do campeonato, vem do cara que tá te apoiando, exatamente. Né? Exatamente. É isso que a gente quer, cara. Nada mais, né? Fazer o que gosta. Porque, então, até porque nunca visamos dinheiro nisso, né? Se fosse visar dinheiro, tava fodido. Mas tem que pegar os caras e ficar lá mamando, porque é toda a panela do cacete. Não, mas hoje mesmo. Hoje eu abri mão. Caramelo, lá vai mamar o caramelo. Toma um coice. Hoje eu abri mão de grana. É. Eu tô abrindo mão de grana hoje. Tenho porta aberta, abri mão de dinheiro. Por quê? Mas eu creio que é isso, né? Eu acredito nisso, cara. As pessoas têm que se arriscar, quer fazer alguma coisa. Exato. Se você não se arrisca e fica só criticando, você não vai chegar a lugar nenhum. Não, cara. Não vai. É o que eu penso. É isso. Né? Cara, mas eu quero agradecer aqui, agradecer mais uma vez. O Alisson é de casa. Pra mim é um prazerzaço ter aqui. E a ideia dessa resenha que a gente sempre fala, sim, mano, é pra se a gente puder levar. Informação para que venha a galera para tua loja. Exato. Que te ajude. Então essa é a ideia. Do mesmo jeito que você, velho. Sim. Se tiver nego para, eu quero personal, tal, porra, vai pro cara, procura o cara tá lá, então a gente agrega disso. Então a ideia do nosso podcast da resenha é isso. Não é para me comparar que nem os caras tá falando comparar com X ou com isso. Não, não é. Sabe o que é legal, cara? Meu, todo mundo aqui tem uma oportunidade. Você não tá trazendo o cara que tá dos 200 mil seguidores ali, não, que o cara vem, não precisa, mas, né? Mas cara, ideia... Não é que o cara não precisa, mas, poxa, às vezes, pro meu trabalho, vai fazer diferença a partir de hoje. Exatamente. Entendeu? Pra ele é a mesma coisa, sabe? Então, cara, é isso que eu acho legal. Meu, o que você falou esses dias, você não tá aqui só pra fazer volume, você tá aqui pra fazer um negócio com qualidade. Então, cara, então, a intenção da Impérios nunca foi volume, né? Exato. Porque se fosse volume, tava lascado. Aqui em cima, a academia com 1.000 alunos, 900 alunos, se fosse pensar assim. Mas a visão, cara, é isso que a gente tem, que a gente precisa da bagaça do dinheiro sempre, isso aí não tem jeito. Sim, né? Sim. Mas a nossa é isso, cara, é ter pra você sobreviver e fazer aquilo que a gente mais gosta de fazer, exato, que é o quê? Exato. Treinar. Mano, é um negócio. Trabalhar com qualidade, né? Não é a quantidade que faz o resultado, que fazer o nosso trabalho bem feitinho aí. Exato. Sim. Mas isso aqui é tão bom, cara. Igual, hoje eu preciso entender mais sobre isso aqui também. Já tô até já buscando uma especialização já também. Tá, cara, mas eu não sou, nunca fui da área, né? Eu falei isso pros meninos lá no começo, lá, que eu tentar com os meninos do Messi Zic também que vão entrar. Estão chegando agora, tem as meninas da Wellness também. E eu lancei o desafio, é a mesma coisa que eu vou lançar aqui pra vocês, né? Que eu quero ter o prazer de você, tipo, sei lá, se for no Campeonato X, se der certo o projeto lá pra Pira, né, Fit Pira,
que traga um caneco. Você vem quando a gente bola, nem que ficou em último, não sei o quê. Sim. Mas a ideia é bacana. Sim. Trazer foto, a gente mostra aqui como é que você tá hoje, para que os caras vejam que quem a tua evolução, vê o seu trabalho, a tua importância. E quem sabe também dos caras tá vendo, pô, o moleque tá lá, o cara foi uma vez, foi duas, foi três, vamos colar no cara, vamos ajudar. É essa a ideia. Exato. E do mesmo jeito ser, mano, daqui a, sei lá, 6 meses ou um ano, você voltar aqui e mostrar que a quão grande que tá a Bore, a segunda loja, a terceira, não sei. Quanto evoluiu. Quanto evoluiu. Ah, o Jaime, ele veio tanta evolução que hoje quase morreu do coração, cara, né, mano? Os caras apontaram comigo aqui, cara. Eu tava aqui de manhã cedo, aí o Sérgio chegou aqui e falou assim: mano, chega aí, cola aí rapidinho. Ele nunca fala assim desse jeito. Aí eu achei estranho, né? Aí quando ele me chamou, eu saí aqui e tal. E ele saiu na frente e tava falando alto. Ele não fala alto aqui na academia, não cabe assim. Por enquanto, até antes disso, não. Aí eu falei: cara, cadê o medalha na loja? Aí eu saí, ele não falou comigo. Aí foi saindo. Aí quando eu vou olhando em sentido da loja, tá isso aqui de cabeça baixa. Eu falei: puta, arrebentaram a loja. É, deu uma merda. É, não é? Aí de cabeça baixa. Sem combinar, não. Não, aí eu falei. Eu achei que era duas coisas. Ou roubaram, né, a loja, ou tinha um maluco lá que a gente arrebentava, porque os caras só chamam eu nessa hora. E fechou a porta? Aí a porta fechada? É, fechou a porta fechada. Eu falei: puta, eu que teve alguém que foi lá, sei lá. Aí chegou lá, os caras não falaram nada, abriram a porta. Quando abriram a porta, aí que eu vi que tinha um tapete, mano. Que eu falei que eu queria pisar no. Ele queria ser o primeiro a pisar no tapete. Os caras compraram um tapete, colocaram bola e mosca. Só que guardaram o tapete. Eu falei: não, assim, mano, não, pera aí. É, aos caras. Foi no dia da chuva. O tapete chega no dia da chuva. Então, velho, eu não vou colocar o tapete da chuva. Mas é a melhor hora de colocar o tapete, que é da chuva. Não, eu passo um pano, eu passo o pano 10 vezes e 10 nem que entra lá, mas não coloca o tapete, velho. Pô, os caras pegaram. Os caras põem o tapetinho da primeira coisa, chuva. Aí põe o pano, velho. Eu falei assim: mano, põe essa porcaria lá. Negativo. Não, que isso. E bonito, cara. Tudo bonitinho, tá? O tapete personalizado, mó grandão. Sim. Aí eu falei assim: então eu quero ser o primeiro a pisar nisso aqui, mano. Eu quero arrebentar esse tapete. Eu quero testar ele aí mesmo. Aí os caras me chamaram, eu falei: pô, aí eu tava até gravando, não sabia o que que era. Eu falei: não, vou gravar. Não, tá sendo gravado aí. Já pô. Tava gravando também, aí, lá dentro, já pô, tava pô, gravando mano, também. A reação. Porque quando abriu, né, quando eu olhando pro chão, a primeira coisa que eu vi, eu achei que tinha entrado, né? E os caras tava. E ele olhando pro chão, eu falei: puta, foi isso. Sim, e era tem. Isso, mano. Mas a gente tá dividindo ali, tá compartilhando os momentos. É. Foi legal. E eu pisei no tapete. Primeiro, tinha que só ser que o eu primeiro. Não pisei na letra pra não fazer. Vai que rasga aqui, eu boto. Sorte sua que você não pisou, viu? É. Porque já rasgou. Gutão, cara, eu quero agradecer aqui em nome da Imperos Academia. Obrigado. Em nome da IA Podcast. Obrigado. É muito bom saber que. Nesse tempo, o Alisson, que a gente está enfrentando desse nosso mundo de fisiculturismo, de competição, não existe mais amigos, velho. Eu tive o prazer lá atrás de ter vários amigos. E aí eu não vou trazer os caras aqui para ver quem são os meus amigos. Chamar, vamos ver. É. Se vai responder, se não vai. Exatamente. Então, cara, é muito bom saber que a gente pode contar, né? Com pessoas, amigos, que oh, velho, vamos lá. Não. E até hoje, todos os caras que eu chamei. Nenhum deles fala assim: não, puta, mano, não, porra, mas precisa, sabe? Muito pelo contrário. A ideia era chamar uma semana antes. Só que sim. Na correria, que eu não tava esperando que algumas coisas aconteceu aqui na academia, que como acontece, você não espera. Sim. E não consegui mandar para nenhum dos dois, né? O Guto acho que foi mais cedo que eu consegui, né? Foi da semana passada, ainda tava agendado. Já tava. Eu queria trazer mais um. Sim. Aí na correria, mano, aquele negócio foi quando eu chamei você. E certo. Você, não, tô lá, mano, vamos lá, né? Então eu quero agradecer em nome da Imperos Academia, em nome do IA Podcast, obrigado. E quero convidar vocês de novo, cara. Quando você estiver no campeonato, depois do campeonato, daqui a X meses eu vou fazer uma promoção, um negócio bacana. Se você lembrar e quiser divulgar, já é nosso patrocinador sim, aqui sim, do canal. Já. Da Body Muscle e o IA Podcast já parceiraço. Então, sim. Obrigado por essa moral. Porra. Vou lá também que vocês estão me ajudando na parte de suplementação, no meu retorno. Isso aí. Então, eu quero mostrar e quero que os caras vejam que eu pego com vocês. Ou, sim. No caso, que vocês me fornecem e tal. Mas eu quero ir lá, quero ajudar no que eu puder fazer. Sim. Você pode ficar à vontade. O Ars também. E a gente tá aqui. E ó, vou falar, Jaimão. Bom, o cara é atleta, o cara quer fazer, meu... Estamos com a porta aberta, vamos trocar ideia. O que eu puder ajudar, eu vou ajudar. Sabe? É isso aí, tá cara. Difícil? Tá difícil, mas não é impossível. Sim. Então, meu, só que aquele lance. Não adianta o cara me procurar também só porque ele precisa. É.
Às vezes o cara não passa nem pra dar um joinha, nem pra falar um é. Aí não precisa contar mas comigo. Eu acredito se hoje a gente tá conseguindo mudar exatamente, essa história. Que é o que a gente falou no começo. É, poxa, meu, às vezes, pô, o Jaime passa lá, entra na loja, e aí, beleza? Acabou. Eu vou, tá tô viciado agora no café. Bem, beleza, tranquilo, tranquilo. É tchau. Ótimo. Na realidade, eu vou buscar o café, tomar né? Um café, tem que fazer o café ainda pra ele, velho. Não, mas é isso, Jaime. Então, é isso cara. Aí, então. Só bora. Agradecer o pessoal aí também, agradecer pela oportunidade, por ajudar tamo a gente junto. Também estar tá participando com a gente nesse sorteio aí. Mais uma vez, cara, se precisar, eu não sei, a gente fala se precisar, velho, sei lá, fazer, divulgar, ou se você tem, seria um prazerzaço trazer você como coach, não sei se você tá fazendo esse trabalho de coach, de preparando um atleta, cara, pode trazer, pode, eu não quero que você me veja ou veja a Impérios como um concorrente, pelo contrário. Não, nunca vi isso. Cara, Jaime, eu tô com uma menina assim, vamos fazer isso, se você consegue, sabe, através da gente, um apoio, porra, seria sensacional. Não, então, vamos, cara, sim. Eu quero que você tenha essa liberdade, você sabe disso. Mas, ô Jaime, então deixa até coisa. Aberto aqui, até pra um potencial também, a gente tá aqui também pra isso aí, até pra poder auxiliar. Mas o bacana justamente é isso, é que procure, cara, eu gosto mais de ver isso, sabe, eu gosto que eu vou, se você me patrocinar, então, cara, porra, eu vou mostrar pra você primeiro, que eu... Exatamente. Você pode confiar, deixa comigo, joga no meu peito. É mais ou menos isso. Quem exato. For, ele vai ser mais ou menos nessa pegada. Sim, exatamente. Ok? Então, show. Cara, eu queria agradecer mais uma vez aí a Body Mosca Suplemento por estar tá fazendo o apoio, por estar tá patrocinando também a gente aqui nessa live. Obrigado a Imperius Store. Sucesso. Daqui a pouco eu vou trazer mais novidades para vocês também. Obrigado mais uma vez aí aos nossos parceiro, esses caras aqui, se não fosse ele, velho, nada disso aqui existia. Tava travado em uma câmera só. E se você prestar atenção, desde que a gente começou, né, graças ao João, a gente tá sempre... Não, tá sempre evoluindo, devagarzinho a gente chega lá, fica tranquilo. Brincadeira, graças ao João, lógico, o Matheus, cara, pô, sensacional, obrigado, João, obrigado, Matheuseira. E peço mais uma vez, se você não é inscrito lá, a gente vai estar tá fazendo também, vai ter um canal só do Quart, né, do Yah Podcast, né. Instagram já tem, então já o Instagram já tem lá do Yah Podcast, entra lá, tem vídeos, as melhores as edições, não é isso? Com os videozinhos nossos lá, vai ter também de vocês, entra lá, curte, compartilha e peça a moral de vocês, hein? Sim, opa. Sim. Obrigado, galera, obrigado mais uma vez, que Deus abençoe, tamo junto, não esquece, Jaime Fernandes Impérios, entra lá, curte, compartilha, ativa o sininho e tamo junto. Um abraço, obrigado. Show.